Agora a gente vai efetuar a troca de cano. Vai tirar o cano Airbow e vai colocar o cano de 5,5 mm. Ah, tá desarmado? Tá. Isso. Ok, agora vamos colocar o cano 5,5. É só roscar. Pronto, cano trocado. Bom, meus amigos, agora a gente vai trocar o cano 5,5 mm pelo 4,5. Não, está certo. Isso mesmo.